Olha lá. Ya, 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 ya. Aí. Olha lá. Watch me do my death. Watch him do his death. Watch him do his death. Watch him do it there. Watch him do it there. I move it side to side. Throw my other hand. Holla, yeah, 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 yeah. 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 Watch me do my death. Like I'm taking a nap. Getting money every day, like I'm in the trap. This is not the whip, but this is how you rap. Watch me, watch me, watch me. I don't know what that is, but this is how you die. Hey, what you doing, man? I call it rapping. Trip, what you doing, man? I call it dapping. She twerk to the beat, man. I call it clapping. Once I get on, I'ma make it happen. My dap is too clean and you cannot jack it. I'm ballin', I'm in my bracket. Watch me dap and disappear like it's magic. Odell Beckham in the end zone, know I'm dapping. Watch me do my dap. Holla, yeah, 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 yeah. Aí, holla, holla, holla. Que acordou? Acordou, acordou primeiro tu, estás a ver? Não, inventar, estás a inventar. Estás a inventar. Estás a inventar. Acordaste a que hora? Estás a inventar, não vi, acho que acordei meio-dia. Não vi. Eu estava acordado antes disso. Já vês? Já sabes? Sei que estava acordado desde as 11. As 11? Uhum. Vamos acordar às 10 para todos. Sim, sim, sim. Não estás da troça, todos acordar às 10. Você nem ouviu os teus vídeos. Mano, eu fui logo lá abaixo com o pai, depois vim cá para cima. Canta mentira, mano. Canta verdade, estás a brincar. Canta mentira. Ai, ai. Boas, pessoal! Fala eu, Junior, que vinha para a Capoeira e quis para o futebol. E nós estamos aqui para mais um tal desta vez. Eu estou aqui, porque é maltinha? Porque o vídeo de hoje vai ser um grande vlog. Um vlog eu e o meu pai e o meu puto João. Vai ser isso, maltinha. Portanto, se vocês gostam de ser vídeos deste tipo de vlogs, não se esqueçam de deixar o vosso mega importante, mega likezão aí no vídeo, ok, maltinha? É muito importante. E também não se esqueçam de se subscrever aí no canal, ok? Porque é muito importante, que é para nós chegarmos a 1K este ano, malta, ok? 1K este ano é a meta. Eu quero ver toda a gente aí a comentar hashtag 1K este ano. Ou então este é um capa Juvinha ou Cris, ok, maltinha? Então bora lá, eu vou-vos mostrar tudo o que vai acontecer no meu dia. Eu agora, das duas uma, ou vou almoçar ou vou jogar. Acho que o almoço não está pronto, portanto acho que vou jogar. É, acho que é o que vou fazer, portanto, é pá, já. Maltinha, acabei agora de almoçar, estou de barriga cheia, mentira, não estou, já almocei há algum tempo. Mas agora, o meu pai acabou de me dizer que vamos andar de bike, né pai? Portanto, maltinha, lá a seguir vou dar uma voltinha de bike, vou gravar algumas coisas para vocês, não vou gravar tudo. Portanto, tia... Até já! I'm reaching out for the easy.
meus putos. Maltinha, já cheguei a casa, estou todo rebentadex, porque foi grande a volta. Se eu não me engano, eu fiz 15 km, se eu não me engano, acho que foi 15 km, que eu contei aqui no Apple Watch, e tipo, foi bem intenso mesmo, apanhei subidas, também não vou dizer que não apanhei tiras, porque apanhei, mas é a maltinha, estou aqui a ver o jogo do Porto contra o Tondela, aliás, o Tondela contra o Porto, a assistir aqui com o meu pai, né pai? E maltinha, estou aqui, estou a dormir, mas estou a ver o jogo e... Até agora não está misturado. Estás cansadinha. Quando for jantar e por essas horinhas já vou ali com vocês. Tchau! Maltinho, entretanto, também fomos à piscina. O problema é que eu e o meu pai, tipo, chegámos a casa, guardámos as bikes, descalçámos, metemos os calções de banho e fomos logo para a piscina. Tipo, nós estávamos cheios de calor porque estava tipo 32 graus, eu não sei. Fomos andar de bike e já somos loucos, eu sei. E tipo, chegámos aqui. Eu nem me lembrei de gravar, eu só me caí assim na fina. Yeah, foi isso que aconteceu. E tipo, yeah, nós nem gravámos, mas já fomos à piscina. É, meus putos, entretanto, o meu pai já está aqui a fazer o comer. Ele está a fazer grande esparguete, ok? Malta, o esparguete do meu pai para mim é o melhor, ok? E está a fazer esparguete com o quê, pai? Com frango, não é? Está a fazer esparguete com o quê? Com frango, certo? Onde é que está o frango? Ah, já, yeah. Malta, como nós somos saudáveis, tenho que ter a saladinha, o frango, que é a proteína, e o esparguete aqui para acompanhar a maltinha, ok? Então, quando eu estiver ali a comer, eu já volto com o... Oh, como é que é, meus putos? Estamos agora aqui a comer o meu puto João, aí a comer a comidinha bem gostosa, eu também estou aqui a comer, e o pai também está a comer, não é, pai? Uhum. Maltinha, let's get it, estou aqui a acabar de comer, já volto com vocês, let's get it. Espero que vocês tenham gostado do vídeo. Se vocês gostaram, se gostaram, o vosso mega likezão, que é muito importante, inscreverem-se no canal, compartilhar este vídeo nas vossas redes sociais, que é muito importante. Sim, malta, já estou no outro dia, estou a editar este vídeo, estou a acabar o vídeo no outro dia, ok? E já vou começar a gravar outro hoje, que é para sair, para vocês, deve ser amanhã, ok? E malta, eu sei que tenho andado aí um coche sem postar vídeos, mas eu vou voltar. E vou voltar em grande, ok, maltinha? Então é isso, até o próximo vídeo. Tchau, pau!